Beleza. Olha que lindo. Funcionamento desse motor. Olha aí, velho. Olha que coisa linda. Eu não queria. Você acredita? Que é o pistão, ó. Tá vendo a molhadura em cima na cabeça do pistão? Na hora que eu tirei o cabeçote, eu disse, ai. Vamos trocar o óleo, cara. Troca com 500 km, cara. Olha aí os anéis aí. Ó, o primeiro anel, esse aqui de óleo, raspador de óleo, tá belezinha até, não tá tão ruim. Tá raspando, né? Mas o segundo, ó, o segundo não tem mais nada de pressão. Não tem mais nada, cara. Tá a abertura dele. Entendeu? Mas não tem pressão. Fechou, mano. Vamos fazer uma retificazinha aqui. Barulho do motor. Deixa eu ver se consigo aqui. Nossa, vocês caíram. Foi mal, hein?